Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 84, dos versículos 8 ao 12. Senhor, Deus das celestes hostes, escuta a minha oração. Inclina a mim os teus ouvidos, ó nosso Deus. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla a face de quem ungiste. Porque um dia em teus átrios vale mais que mil em outro lugar. Prefiro a entrada da casa de meu Deus a habitar em tendas de perversidade. Eis que o Senhor Deus é luz e proteção. Graça e glória o Senhor outorga. Não negará bem algum a quem anda retamente. Ó Senhor das celestes hostes, abençoada é a pessoa que em ti confia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na primeira carta de Pedro, capítulo 4, começando no versículo 12. Queridos, não se assustem com o incêndio que começou contra vocês para prová-los, como se fosse algo estranho. Ao contrário, fiquem alegres de participar dos sofrimentos de Cristo. Assim, quando a glória dele se revelar, a alegria de vocês será completa. Se os insultarem por causa do nome de Cristo, felizes de vocês, porque em vocês repousam o Espírito de Deus e sua glória. Que nenhum de vocês tenha de sofrer por ser ladrão, assassino ou criminoso, ou por intrometer-se em assuntos alheios. Mas, se sofre por ser cristão, não se envergonhe. Ao contrário, dê glória a Deus por levar o nome de cristão. Pois chegou a hora do julgamento, que vai começar pela casa de Deus. E se começa por nós, qual vai ser o fim daqueles que rejeitam a boa notícia de Deus? Se o justo é salvo com dificuldade, o que vai ser do ímpio e pecador? Portanto, aqueles que sofrem segundo a vontade de Deus, continuem fazendo o bem e confiem suas vidas ao Criador. Ele é fiel. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãos e irmãs, paz e bem, hoje lembremos das pessoas idosas, mas não nos esqueçamos das pessoas enfermas, das famílias enlutadas. Oremos. Deus, protege as pessoas idosas, particularmente aquelas que sofrem com doenças crônicas. Deus, tem misericórdia das pessoas idosas que estão distante de seus familiares. Senhor da vida, tem misericórdia daquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como a depressão, a síndrome do pânico, a crise de ansiedade. Deus dá o merecido sustento econômico, emocional e espiritual a essas pessoas.
que não as falte abrigo, alimentação, carinho e cuidado. Por aquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho Jesus Cristo. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas levadas à sua presença, continua, nós te suplicamos, a assistir misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por estas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste, Senhor, com tua bênção. Todas as que estão procurando diminuir suas dores, mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Oremos por proteção. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina. E humildemente oramos pela tua santa proteção durante a noite que começa. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho Jesus Cristo. Oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enlutadas. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem com luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Irmão, irmã, faça sua prece, sua oração pessoal. Coloco diante da presença de Deus os pedidos de oração no chat, nos comentários dos vídeos, dos ofícios. Coloco diante da presença de Deus a vida de você que agora nos escuta. Coloco diante de Deus as preces, as orações, mas também as ações de graças pelas infinitas bênçãos e graças que Deus derrama cada dia em nossas vidas. Senhor, eu peço, escuta a nossa prece. Tem misericórdia de nós, Senhor. Tem misericórdia de nós. Oremos.
na certeza, pela fé, que Deus, Pai de amor materno, escutou e acolheu nossas preces, nossas orações, nossas ações de graças. Rezemos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós, sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina. Um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos infinitas de Deus. Recebam as bênçãos de vida, saúde, paz. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus guarde, aguarde, na palma da sua mão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.